Alan Tucker é o actor Y conductor mexicano, nunca ha tenido problema em hablar com la verdad, já que é uma persona muito sincera ao momento de dar sua opinião sobre algum tema ou hablar de sua família. Hace algum tempo, Alan demonstra o orgulho que está de sua família, em especial de suas rijas por las que Alan tiene um carinho muito especial. Em aquel momento, é o apresentador de Despierta a América compartilhou uma razão mais para sentir-se orgulhoso de sua rija maior, Hannah. Durante a emissão de Despierta a América, Alan Tucker compartilha com seus colegas Y com o auditório a grande notícia de que Hannah foi aceitada em la prestigiosa Universidade OSIR de Califórnia, US por suas siglas em inglês, algo que riso a Alan imensamente feliz Y que lo leno de satisfação. Agora, continuando com essa claridade em suas palavras, no dudó em compartilhar sua opinião sobre o tema que estavam tocando em o programa, que levava por nome, porque os homens sempre estão listos para a intimidade. É o apresentador se mostra muito participativo durante la sección, eto que rapidamente acaparou a atenção del público, pois expressou sem nenhum problema vários detalhes de sua intimidade. Alan Tucker deixou claro que é um homem que jamais dais no ao momento de ter relações íntimas com sua esposa a um que está cansado, dia que revelou durante la transmissão, e ole ri dicho a mi mujer, tu me despiertas a la hora que quieras, como quieras, no raio dormido. Se me dices que vamos a ser cuti-cuti, quando quieras, como quiera, em donde quieras, com informação de TV Notas Y La Neta Notícias, anime-te a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook, comente.